para vocês. Tudo bem com vocês? Tudo na paz? Olha onde eu estou. Que é a cidade de Jati, galera. Aonde fica o grande reservatório. Tá bom? Logo, logo teremos vídeo do nível do reservatório ali de Jati, daqui de Jati, tá bom? Logo, logo. Se inscreva no canal. Estou aqui mostrando para vocês, daqui de cima, desse alto, a cidade de Jati. Que beleza, né? Que maravilha. Veja só. Olha como é show de bola, viu? Ali, ó. Ali fica as comportas ali do açude, né? Fica ali, esse sentido aqui, ó. Né? Fica as comportas que desce água para Fortaleza e o Castanhão. Fica ali, tá bom? No próximo vídeo, vamos conferir o nível do reservatório, como está. E vamos mostrar ali outra vez as comportas, né? Se tá bem pertinho a água de chegar lá, vamos mostrar para vocês ali também. Linda visão. Aqui é Jati. Jati é uma cidade, aqui tem aproximadamente 8 mil habitantes. Existe aqui em Jati, tá bom? Fortaleza, Castanhão, é para cá. Passa em Missão Velha, passa em Abaiara, e deságua e vai para o Castanhão em Fortaleza. Deixa eu mostrar aqui para vocês também. Deixa eu mostrar aqui para vocês também. Né? Olha aqui. Jair Messias Bolsonaro, né? Fez a inauguração da Água de São Francisco. E ali fica o reservatório. Paraíba. Fica para ali, ó. Sentido Paraíba. Vai para esse sentido. E esse sentido onde nós estamos aqui. Deixa eu mostrar para você aqui devagarzinho aqui para não tremer muito. Esse sentido aqui, ó. Olha que vocês veem nas imagens. Vai para Fortaleza, Missão Velha, né? E o açude Castanhão. Vai você que está vendo esse vídeo pela primeira vez, se inscreva no canal. Aqui abaixo, onde passa aqui, tem aqui a BR 116. Aqui se chama Cifrão. Né? Tem uma caixa dessa, ó. Uma caixa dessa. Né? E vai receber água. Que recebe a água do reservatório. Ali, ó. Como vocês viram lá em cima ali, ó. É uma caixa que vai receber água do reservatório. Aí cai lá e descem, passa aqui no Cifrão, bate o mesmo nível de lá. Para poder essa água ter esse percurso de encher lá e vir e chegar nesse nível aqui. Tá bom? E beleza? Ali tá o pôr do sol. Bem bonito, olha. Céu bem bonito. Que beleza. Olha aqui. Fila de carretas passando ali. Show de bola. Ali mais uma vez, a cidade de Jati. Jati, Ceará. Aquele forte abraço para Jati. Você que é de Jati, que se inscreveu no meu canal, deixa aí um comentário, diz assim: Lourinho Aventura, eu vi o teu vídeo mostrando a cidade de Jati. Canal do Firmino, Lucilene Crochê, que é minha esposa, Felipe FP Maromba, o canal Raio X do Sertão, né? Aquele forte abraço. Veja só essa serra que vocês veem, galera. Ó. Que maravilha mesmo, que maravilha. Lindo demais, né? Galera, se inscreva no canal. Deixa aí seu joinha, seus comentários, que no próximo vídeo, eu vou mostrar o nível. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixa aí seu joinha, seus comentários, compartilhe nas suas redes sociais. Que Deus abençoe o nosso presidente, né? Para que ele venha trazer mais obra aqui para o nosso Ceará.
logo logo vai ter vídeo, né, de pessoas aprontando aqui, né, pessoas que vão plantar roça, né, logo logo vamos ter vídeo aí, e se o pessoal estiver aprontando, né, os agricultores tiver todos felizes aprontando aí, eu vou fazer vídeo com eles, né, plantando, né, quando tiver cheio, o pessoal tiver plantando, tiver aqui, nós vamos mostrar para vocês também, tá bom? Valeu pessoal de Jati, valeu pessoal de Minas Gerais, São Paulo, aquele abraço, um abraço de Lourinho Aventura, até mais, até o próximo vídeo, se Deus quiser, compartilhe nas suas redes sociais, se gostou deixa aí seu joinha, tchau, até mais!